Oi, gente. Então, hoje eu fui gravar um vídeo que estão me assustando muito. Tá tendo uma trovoada. Tá tendo muito barulho aqui. Até os cachorros aqui da varanda, que estão na casa da minha avó, estão latindo. Tá, abre aqui a janela. Provavelmente vai molhar a câmera, né, gente? Mas não dá pra ver direito, eu acho. Tá chovendo muito. Eu vou esperar que barulho. Ficando assustada. Eu não gosto de trovão, gente. Eu não gosto, eu odeio. Gente, eu pausei. Olha aqui o trovão. Vou esperar mais um, porque eu pausei, aí não deu pra ouvir, não dá pra saber qual hora que ele vai dar, né? É isso. Tem que... Vambora, trovão! Vai mais forte! Vai mais forte! Vai mais forte! Vai mais forte! Gente, eu quero uma música pra tudo. Ai, eu tô cansada. Mas vou ter um agora. Vai logo. Vai dar 1 minuto agora. 2 minutos de vídeo. E 1, e 2, e 3, e deu. 1 minuto. Ai, vamos lá. Trovão, só quero mostrar o trovão. Pau! Ai, meu coração tá batendo tipo assim. Pu, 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 pu. Gente, minha avó entrar é minha avó, tá? Porque ela não é sem noção, tá? Gente, é isso, né? Porque não tô conseguindo achar mais nenhum trovão, porque, né? A chuva meio que parou. Chamar o Sansão, né? Mas aí eles vêm, né? Porque eles não vão ficar mal olhando. Você quer com o secador hoje. Provavelmente eles estão tudo molhados. O Dado tá aqui na porta. Aumenta a chuva! Gente, eu acho que é isso. Eu vou fechar a janela. Caiu na roupa do meu pai na cabeça. Ou a roupa do quê? Tá, gente, é isso. Tchau, tchau. Brincadeira, gente, não acabou, não. É, agora é verdade, acabou sim. Tchau.